Quanto é que vale o Chevette, Dede? Quanto é que vale o Chevette? Quanto é que vale o Chevette? Hã? Um ingresso. Qualquer ingresso? Qualquer ingresso. É. Tá ligado? Qualquer ingresso pode levar o carro. Tá aqui, tá tudo bacaninha a documentação. Ele tá mais carimbado que o título do Fluminense. O Fluminense foi campeão em 84, meu Chevette foi em 86. Ah, então pronto. Tá pra trás, tá? 86 pra trás. Tá andando. Tá bacana, né? É só arrumar duas pessoas pra empurrar e um galãozinho de água. Sai bacana. Então tá bom, cara. Tá bom. Bacana.